Chegou a hora de superar. Porque existem pessoas que, infelizmente, já chegaram ao divórcio. Aquela pessoa que você um dia acreditou ser seu príncipe encantado ou sua eterna namorada, já não faz mais parte de seus ideais. E as marcas do divórcio ainda são dolorosas. Se você está enfrentando esta situação, já é hora de mudar o jogo, dar a volta por cima. O que aconteceu, já aconteceu. Saiba que você tem o poder de transformar esta crise em uma grande oportunidade de coisas novas em sua vida. Deixe o passado para trás e siga em frente. Essa é a nossa dica da aula de hoje. Chegamos ao final e eu quero que você coloque em prática tudo o que você viu e ouviu para que então você tenha um bom resultado no futuro e já no presente. Você que está atravessando uma questão de divórcio, já passou por isso, como superá-la, né? É isso aí. Foi um prazer tê-los conosco. Um grande abraço, alunos, e até a próxima.